Quando dá um, você aperta start, só que você tem que pressionar devagar aqui. Ó, quando dá um lá. Daí olha no computador e vê se tá dando pra ver o ladinho. É do computador. Fica dando reflexo, dá reflexo. Na hora disso, entendeu? Não, não mexe. Assim. Vamos lá. Tá dando reflexo. Ele tem que estar pelo menos mais ou menos. Não. Não vai dar. Ele deu antes, ele vai ter que dar de novo. Vira ele um pouco. Aí, ó. Só que você não pode entrar na frente dele, você tem que ir pra esse lado. Nesse lado. Aqui não? Você não pode fazer é colocar sua cabeça na frente. Eu não vou colocar minha cabeça. Porque o computador é inteligente, né? O que ele faz? Ele tenta focar a imagem não, na sua aqui cabeça. Aqui eu posso chegar. Sim. Quero ver só se. Esse celular não vai cair a hora que. Tá. Daí, ó, você tem que ir pro outro lado. Vai pro outro lado. Mas não adianta, de todo jeito. Você tá atrás dele agora, você não tá na frente da câmera. Tá entendendo? Você vai estar na frente disso aqui, que é o meu primeiro exercício. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete. 19, 20. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois. Bora, bora, bora. Já deu 2 minutos. 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5,
25 segundos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Bati no burpe. Vou fazer aquele erro. Não consegui apertar. O celular não tá gravando. Começar de novo, né? Tem 20 segundos. Dez. Contar, tá? Cinco. Tá. Dois. Um. Vai. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito. 19, 20, 21, 22, 23, 24, bora, falta 6. Cinco, 26, 27, 28, 29, 30, acabou. Tem 3 minutos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 2 minutos. Dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, um e vinte. Bora. Vinte e três. 4, 25, 26, 27, 28, 1 minuto. Vinte e nove, 30, bora, 31. 32, 33, pega a barra, 30 segundos, vai, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, agora... 10 segundos. Bora, bora, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Acabou. Foi 35? Não, perdi as contas. 30 e alguma coisa. 7 segundos. 40, né? Agora sabe, até o 19. Hã? Sim, até o 19. Do 11 ao 19. 15 segundos. 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3. Nove, dez, dois, três, quatro. Treze, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Bora? Sete, oito, nove, dez, onze, doze. 13. Quatorze. Quinze. Dezesseis. Dezessete. Dezoito. Dezenove. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vai dar 15 minutos, tá? Tem mais 4. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez. Bora? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 e 20 agora. Dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Vamos, tem 2 minutos e 15. Vinte e um, 22, 23, 24. 25, 26, 27, 28, 29. 30. Bora que seu tempo tá acabando. 1 minuto. 1 minuto e 20. Foi o quê? 30?
31, 32, 33, 34, 35, 36. Tá acabando! Trinta e sete, 38, 39, 40. 40. Trinta e cinco, 30 segundos. Rafi Vaz, One Star Qualifier, aqui tá meu tempo, tá difícil de ver, mas ele tá aí. Ah, vou mostrar meus pesos. Quinze livros. Barra de 35 da Ileico. Short 24. Valeu, Monster. CFP9. Hoje é domingo, hein? Valeu, galera. Abraço.